los poderes de Cresco. Yo tengo la fuerza. E aí, rima aí do Paraguai. Tudo bem, Murilão? Faz tempo aí que não tá fazendo live. Hã? Faz tempo que não tá fazendo live. Ah, tamo junto. E aí, tudo bem? E aí, Felipão? Beleza, tudo cara? Suave com o tempo, tá bom? E aí, nego, tudo bem, cara? Tudo bem? Isso aí, pessoal. Só um pouquinho do que a gente encontra aqui, ó. He-Man. Nosso querido Felipe Wolverine. Que me apresentou essa peça aqui, ó. E aí, tá legal o evento, tio? Tem bastante gente aí, tem bastante cosplay. Já se inscreveu no concurso? Já. Calma aí, tio.